Esse é o Parque da Cidade. O nome não é um dos mais criativos, mas é aqui o mais novo ponto de encontro e lazer dos porto-velhenses. O parque foi construído atrás do Porto Velho Shopping e o acesso se dá pela Avenida Calama. Da cidade foi criado em contrapartida à construção do Porto Velho Shopping em uma área onde há uma nascente, que é protegida por lei federal. Infelizmente, essa mesma nascente dá origem a um esgoto a céu aberto. O Parque da Cidade, localizado na região central de Porto Velho, oferece opções de lazer para toda a família. Um playground para a diversão das crianças, equipamentos de ginástica para os adultos se exercitarem, um espaço para a prática de esportes, uma pista de caminhada, além de contar com um lago artificial e um pequeno anfiteatro. Hoje, o Parque da Cidade é palco para a realização dos mais diversos eventos culturais da cidade. Thank you.